Olá, boa tarde. Meu nome é Gil, sou sommelier do restaurante Doc. Hoje estamos aqui para apresentar o Menin Reserva Branco 2022. É um dos vinhos que vai estar em destaque durante a época das vindimas aqui no restaurante. É um branco com viozinho, gouveio, rabigato e arinto. Faz um estágio durante 6 meses de barrica, carvalho francês. É um branco bastante mineral, bastante fresco. Nariz um ligeiro citrino, um bocadinho de manga. Aparece um bocadinho da baunilha, mas é uma madeira super bem casada. Este vinho vai harmonizar aqui com o arroz caldoso, é um arroz de peixe lavagante, que é muito fresco agora para esta altura de verão, ainda estamos na época de calor aqui no Douro. E convido toda a gente a visitar-nos durante a época de setembro e outubro e a provar o Menin, todas as referências da Menin, que terão sempre em destaque na carta do restaurante Doc.